Sergio Oliveira! It's in! He has missed that through! Acho que nasci praticamente sou sócio do clube e desde então começou a história de amor. Foi um jogo de separação, foi um jogo à porta, digamos assim. Com a raça, com a característica de luta que nos caracteriza. E creio que foi um momento épico e uma mensagem de não desista. Tudo é possível, é preciso acreditar, trabalhar e ter fé também.